tô gravando aqui mais um vídeo pra você. Galera, entristou parede de Jurassic Park. Parei de Jurassic Park. Vamos começar aqui. Vamos jogar uma aqui, galera. Será que eu consigo ganhar dinheiro? Vou escolher. Galera, eu queria que fazer nome. Terror. Nome novo, terror. Vamos ver. Nome novo terror, eu quero muito, por favor, me dá um nome novo terror, eu quero esse nome terror, por favor, terror, eu quero terror, entendeu? Meu nome novo terror. Ué, por que não tá indo minha voz? Maluquice. Galera, vocês podem pegar meu WhatsApp, tá? Caraca, que maluco! Ei, parou. Ela tá bugando, olha só que maluco. Caraca. Ó, parou, ó. Ó, que maluco, esse não tá fazendo. Ô, louco, cara, olha que maluco. Caraca, olha, bugou, para. Aí, peraí. Ready to go. Let me show you the power of science. What is the boneco, galera? Que esse boneco tem aqui?
você não sabe que ele escala tudo. Poxa, o negócio tem um anjo ali pra... Tinha que pegar o anjo. Tô gravando um vídeo pro canal do YouTube.
my data ready to collect? Let me show you the power of science. Matou quatro. Caraca, nem cheguei ainda, já matou quatro. Amigo, sou rico, tu tá no youtuber. Gravou um canal pro youtuber. Você é um youtuber. Nara. Ignition, lift off! Ele tá um nerd, mano. Fazer o que, galera? Ele tá no YouTube, meu amigo. Ai, galera, convida ele aí. Meu nome não é Caio, tá? Foi eu que errei. Vou ver se dá pra trocar esse nome. Olha o lance aqui. É, troquei de espada. Acho que eu vou instalar esse jogo de novo, galera. Essa arma aqui é boa. Eu mesmo? Morri. Vou ir lá pra cima, ó. Ignition, lift off! Olha lá o planeta, né? Dá pra você ver aquele planeta ali lindo. Cadê? Cadê? É. Não tem como você ver o Júpiter. Galera, eu vou subir tudo. E eu vou subir tudo aqui, tem como subir tudo. Eu tenho que ir tudo. Olha, naquela torre ali, não tô subindo, né? Vou tentar subir. Dá pra ver um dinossauro. Aqui eu vou usar meu poder. Vou esperar. Caraca, tem gente aqui, galera. Vou atirar nele. Ah, meu amigo. Pô, duvida? Ó, agora, ó. Lift off! Ai, meu Deus. Caraca, por que eu não caí? Subi aqui em cima de só vocês de novo, galera. Vai, ó, o soltando isso. Ai, Deus, aí, ó. Ó. Ignition, lift off! Meu Deus, que raiva.
rápido, você espera. Ó, oh, aqui, ó, ainda dá pra ver o planeta onde mais rápido. Ignition! Lift off! Se inscreve lá no meu canal, galera. Meu Deus do céu, olha o cura desse negócio aqui. E a torre mais alta, hein, galera, hein? Ai, Deus. Ai, meu Deus. Caraca, galera, essa torre tá muito alta. Eu tenho que fazer o quê? Ir pra cá. Eu vou pra cá. Isso. Eu vou cair de lá de cima. Aí isso que é o plano, tá, galera? Take tentar pegar mais. Não, parece que eu demoro pra caramba sozinho. Parece um lugar, ó, deserto aqui. Sempre é que eu tô jogando só, tem um lugar deserto, sempre vem gente. Então, vamos me falar, galera. Ah, a gente já tá no chute já. Vou a caça aqui, galera. A caça, a caça, a caça, gente. Mas eu tô aqui loteando, né, galera? Olha o meu loot, mano. Olha o meu loot como tá saindo de uma sala. E eu não sabe totalmente sumir. Olha, galera, você vai subir aqui, ó. Ó, ó, ó. Sabe aqui. Pronto, subiu. Agora vem, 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 vem. Ah, eu tenho que apertar. Já tô achando eu. Tenho que apertar, então bora. Aí, cadê a gente? Eu nunca pensei nessa chama. Canção roxa. Poxa, canção roxa boa, hein, galera, hein? Não falo quanto que ela é boa. Essa chama é boa? Olha como é. Tem dinheiro? Olha lá, olha lá. Apareceu, apareceu. And losing to a genius. O molequinho aqui, galera, ele fala bem. Essa mãe do céu, é muito que ele me dava, galera. Então, aqui mais gente. Olha meu amigo me atirando. Tá maluco, rapaz? Tá maluco. Beleza aí, meu pai. Olha o meu pai. Ignition! Lift off!
quero lá e falo. Porque eu fico coletando. Não sei se eu fico coletando. Caramba, eu vou jogar esse jogo pra caramba. Calculations were flawed. A mulher não deu nenhum tiro. Look how helpless you are. Baixa a estátua, não fica aí não, baixa a estátua, vai. Caraca, caraca, vai logo, amigo, vai. Pega o dinossauro e vai achar. Aí uma, perto de atrás de você tem uma estátua. Caraca, meu amigo não foi achar a estátua. Então, galera, vai finalizar o vídeo por aqui. Não, o vídeo por aqui que eu tô cansado de me perder. Eu vou lá. Thank you.
is my data ready to collect? So many bad guys, so little time. It's time to hunt. You made a wise choice. So it's time to hunt. Eu moro aonde, galera? Da China. Cadê a China aqui? Ó. Vou botar o B aqui. Galera, se vocês não querem mais assistir eu, pode sair aqui. Se alguém quiser assistir mais eu. Não, se você quiser não assistir mais vídeo, sai da hora. Sai aqui na hora, entendeu? Agora eu vou fazer outro negócio. Eu vou fazer outro. Eu vou dar outro vídeo. Ai, dessa vai ser solo. Ai, meu Deus, travou. Travou, meu Deus. Ai, meu Deus, eu vou pegar carregar. Vamos botar só. Ah, não. Então, vou botar duas. Vamos começar. Bora, bora. Se alguém quiser ainda ver o vídeo, fica pra ver o vídeo. Se vocês quiserem sair aqui agora, pode sair. Eu não corto ninguém a ver o vídeo. A ver o vídeo. Vai, o vídeo. Olha, galera. Começar pra caramba, galera. Começou a começar. Eu vou ficar com as caras hunt. Ah, meu amigo lá é João, vamos ver lá. E aí, João? Tá de boa, João? Não, deixa aí uma poçãozinha. E aí, João? João, você pode me chamar eu de terror. Fala aí, 1, 2, 3, João. João? Galera, eu acho que ele ainda não entende. Essa boneca pula alto pra caramba, tá bom?
João, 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 João. Ó, João P. P. Já. Caraca, Paluja. Paluja. É João Paluja. Mentira, eu sei quem tá aqui. Fly like an eagle. Strive to bring justice. Eu queria ver o Paulo, só não entendi esse momento da frase dele. Eu quero ver o futuro aqui. Onde que o outro caiu? Pra me ressuscitar, vai lá. A internet dele caiu. Pô, mas se eu sair, vou perder ponto pra caramba. Caraca. Retenção aí, tá ouvindo, sir? Caraca, não... Caraca, vai acabar o tempo da estátua, cara. Caraca, olha só onde que tá a estátua. Lá embaixo. Eu vou ficar olhando ele aí. Deixar me... Pediço pra caramba. Pedi só 5. Beleza, cara. Tá ótimo. Tá muito ótimo pra mim. Tá ótimo pra mim. Tá ótimo pra mim. Eu sou maluco, cara. Se você quer sair do vídeo, pode sair. Não quero que você tenha perdendo. Perdendo, galera. Não tem que não. Tá perdendo. Tá perdendo. Caraca, tá mesmo, cara. Caraca, eu tenho que parar jogando. Então, eu vou jogar só essa. Vamos começar, galera. O voto começou. Caraca, olha. Eu tenho que seguir um voto aqui. Caraca,
So many bad guys, so little time. It's time to hunt. Tá, balança eu vi, galera, né? Lá no livro. E no ministério eu vi ela. Cadê meu amigo? Olha lá o meu amigo. Ele não tá lá comigo. Ele tá cavalo. O cavalo. Olha lá. Tava me dando retorno comigo. Escape my boat.
wrongdoer can escape my bolts. Track those monsters! Track those monsters! Eu adoro esse negocinho, galera. Ó, o baú dourado. Vai vir alguma coisa aí. Vamos ver. Vamos ver. Protege, galera. Aí, nesse povo. Those monsters. My aim is steady. No evildoer can escape my bolts. Matei 5 já. Aqui, ó. Aqui, ó. Imagina aí.
tem 48. Caraca, galera, foi maneiro, tá um vídeo tão lindo. Vou chegar até aqui, comece aí, socorro. Ai meu Deus, eita. Você já pode sair. Só quem chegou aqui. Can I get a moment of peace? Trap those monsters. Evildoer can escape my vault. Can I get a moment of peace? Lá, amiga. Aí, ali, amigo, vai me recuperar. Ah, o meu loot é esse daí. É. Vai lá me recuperar. Vai lá, amigo. Ainda dá tempo, vai. Pula, dinossauro.
Calma, amigo. Não liga pro gás, não. Caraca, eu perdi tudo, todas as minhas armas. Amigo, vai ter que destruir isso daí também, cara. Tocou, hein? É lixo. Dá um pouco de vida aí, por favor. A moment of peace. Bom, galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui, tá muito, muito, muito longo esse vídeo.